assim: alô, alô, senhoras e senhores. Fala, filho. Igual o papai faz. Fala. Alô, alô, senhoras e senhores. Espera aqui, olha, eles botaram gás de risada. A mulher gato, será? Olha a mulher gato. Olha o pinguim. Ah, ele deu um tiro no carro. Olha o charada. Nossa, os vilões estão tudo fazendo vilanice. Tu viu? Ele levantou o braço e o cheiro do sovaco dele derrubou o guarda. Tu viu que malvado, filho? E olha lá, chamaram o Batman. E o Batman e o Robin estão indo lá, filho. E agora vai resolver tudo. Será que vai dar certo? Não. O que é aquilo lá? Não sei. Olha, os vilão. Vamos pegar eles? Pra ver te ensinar a jogar. Olha, estão explodindo o banco, filho. Vão roubar o banco, o charada e o cara de lata. Olha lá o símbolo do Batman. O Robin avisou. Ih, o Batman tava com medo. Ixi, o Robin caiu, se quebrou todo. O Batman desceu a escada. O Robin caiu. Ó, esse aqui azul, ó, bate. Esse botão que bate, ó, tá vendo? Tu é o Batman lá, ó. Esse aqui controla. Aperta o botão de bater, bate nele. Aperte várias vezes. Isso. Controla com esse botão aqui. Bate no vilão de verde. Bate, tu é o Batman. Isso, isso. Agora, calma, calma. Calma, não bate no Robin. Controla. Mexe pra cá pra te controlar, ó. Mexe pra lá. Tá vendo que tu controla? Tá vendo? Controla, ó. Robin. Vai lá pra cima pegar aquelas coisinhas. Lá nos ratinhos, vai. Lá pra cima. Tem que apontar pra cima o controle. Aponta o controle pra cima. Isso. Isso, pra cima, lá pra cima. Pega lá as bolinhas. Tem um ratinho lá. Vamos indo pra lá, vamos pegar os vilão. Vamos indo. Oi? Eu não tô de novo. Tá, mas tu tem que ir pra lá pra puxar os vilão. Eu preciso... Vai pra lá, vai pra aquele lado. Aponta com o controle pra aquele lado lá pra te ver mais vilão, tá? Eu sou o Batman. Tu é o Batman. Vai pra lá, filho. Amor, olha ali, tem uma coisa. Aperta o B ali. Aperta o vermelho, filho. Ah, o vilão te bateu, bate no vilão. Bate no vilão, aperta o botão de bater. Aperta esse, agora é o seguinte, ó. Aperta esse vermelho agora, aperta o vermelho. Aperta. Olha que abriu, entra lá dentro pra pegar aquelas coisinhas. Ah, agora tu trocou pro Robin. Faz o Robin lá pegar as coisinhas, ó. Olha que legal. Olha que legal. Agora o Robin sobe, ó. Ai, que maneiro. Muito legal. Agora vamos trocar pro Batman. Aperta o amarelo lá em cima. Aperta o amarelo lá em cima. Trocou pro Batman. Agora o Batman desce e pega aqui as coisas, ó. Olha que legal. Agora bate nos vilão. Aperta o botão azul pra bater nos vilão. Bateu no Batman. Vamos lá pra pegar vilão. Pra lá. Yes. Vai indo nessa direção. Aponta pra lá o controle. Ó, tá vendo aquele círculo lá? Ó, bate nos vilão. Bate nos vilão. Bate nos vilão. Aperta o botão azul, filho. Aperta várias vezes o botão azul. Aperta. Isso. Aponta pro vilão e aperta o botão azul. Aperta. Bate no vilão. Isso. Tá, agora eu quero que tu vá lá. Vai lá. Não quero. Quer que o pai jogue pra te ver? Olha que legal. Olha, elas vão lá em cima. Olha que legal. Vamos ver se tem alguma coisa pra cá, pra esse lado. Tinha um monte de coisa, né? Pai, eu vi uma coisa lá embaixo. Pera aí que o pai vai descer aqui. O quanto tu quiser jogar, tu joga, tá, filho? Então, esse aqui é o Enzo. É o Enzo ou o Batman? É o Enzo. Mas
lá. Vai, joga o bumerangue dos vilão. Vai, é muito, muito power. Tá, o que que eu tenho que fazer aqui? Pai, pai. Ah, vamos pegar os vilão. Agora o pai vai dar uma tunda nos vilão. Pode deixar. Agora é o Robin, parei o Robin agora. Deu uma voadora no vilão. Esse aqui vai ter uma voadora. E o Robin também tem. Olha que legal. Tá, agora vamos lá pra cima. Vamos lá pra cima. Olha só, agora a gente sobe aqui. Ah, o pai caiu. O pai é tenso. É o Enzo que tá. Ah, é o Enzo, não é o pai. O Enzo caiu. Olha lá, o Robin vai por cima. Que engraçado. Atrás do vilão. Vai apanhar. Não, que vai apanhar. Agora vamos trocar o Batman de roupa? Olha! Agora o Batman tá com outra roupa. Ai, que legal a roupa do Batman. Ai, que Batman tão forte. Olha aqui, ele joga uma bomba, ó. Manda bom, hein? Buu! Olha que legal, filho. Uou! Maneiro, né? Papai, quer que eu não faça isso? O pai pega, o pai pega. Não, é você, é o Enzo. É o Enzo, desculpa, filho. O pai sempre acha que é o pai que tá jogando, mas não é o pai, né? É tu. Olha, vamos explodir o caminhão! Não, mas... O Enzo, agora o Enzo vai pegar os vilão, ó. Vamos soltar uma bomba aqui pros vilão. Vamos soltar uma bomba aqui. Olha que legal, a gente tem bomba, filho. Vamos soltar outra bomba aqui. Olha que legal, vamos soltar outra bomba aqui. Agora vai explodir. Não explodiu. Coisa chata, filho. Por que não tá dando certo? Esse aqui é você, é o papai. Esse aqui é o Robin. Não, mas é o Robin e é o papai. Tu é o Batman, né? E o papai é o Robin, é isso? Eu não quero essa roupa. Eu não quero. Tá, o pai vai então de Enzo, ó. Agora o papai é o Enzo. Não, eu não. É sim. Não, eu não. Você não é não. Papai, não. Você não é eu. Tá, o papai tá jogando com o Enzo. O pai quis dizer, filho. Ó, o papai explodiu. O Robin, que é o papai, explodiu. O pai pegou o vilão. O pai pegou na bomba. E o Robin junto. O pai não, o Enzo, né? É o Enzo. Lá tem um vilão lá em cima. Vamos bater no vilão. Eu e o Robin. Eu quero a outra roupa do Batman? O pai vai procurar, filho. Mas o pai não sabe onde é que ela tá. Ai, os vilão. O Robin explode. O pai explodiu os vilão. Olha, isso aqui é pra roupa do Robin, ó. Pra explodir os vilão. Agora vai, o Robin vai trocar a roupa nova. Ó, a roupa nova do Robin. Agora o Robin tá mais forte. Robin mais forte, olha que legal. O pai ficou mais porrada. Que legal, né? Lá embaixo tem um item. E outro item. Que legal, o pai pegou um monte de coisa legal, filho. Eu não tinha que ver minha mãe. Olha o vilão. Vilãozinho chato. Tá chato. Podia bater no pai. Vilãozinho. Vamos. Olha só o carrinho. O pai pegou um carrinho.
legal! O que o carrinho tá fazendo? O pai tá abrindo a porta pro carrinho, ó. Viu que maneiro? Olha aí. Explodiu o carrinho. Vamos pegar outro carrinho. Olha lá, cara, o vilão batendo na pessoa. Vou pegar eles com o carrinho. Explodiu outro. Pegar os vilão. Explodiu outro carrinho. Vamos pegar o carrinho pra dar uma volta? Olha. Pai, o Batman quer pegar um carrinho. Ele quer entrar, pai. Olha o carrinho. Ele quer um carro pra dirigir, né, pai? Ele tem um carrinho. Mas tu tem carrinho também? Não, o Batman não tem carrinho. O Batman tá sem carrinho. O pai entrou de carrinho lá dentro. Olha o vilão. E agora? O que a gente vai fazer com o vilão? O Clayface! O vilão malvado! Vamos atropelar ele! Pai. O pai vai se esconder aqui com o Robin. Agora o pai é o Batman. Agora o pai vai pegar esse vilão. Não é o Batman. É o Enzo ou o Batman? Desculpa, filho. Não é por mal. O Enzo ou o Batman? Cadê esse vilão? Lá! Lá pra explodir pra pegar o vilão. Olha onde tá o vilão. Deixa esse vilão de porrada. Pegamos e encheu o vilão de porrada. Quer jogar também? Ai, o vilão tem uma máquina. Bate lá neles, filho. Ah, é pra usar o bumerangue. Tá, deixa que o pai vai dar certo agora. Peraí que agora o pai vai jogar uma bomba. Explodiu o vilão! Peraí que o pai jogou no vilão! Agora o pai joga outra bomba e vamos explodir o vilão! Aí o pai apertou o botão errado! Explodiu o vilão! Esse vilão chato! Vamos pegar o vilão! Pegar o vilão e pegar as coisas tudo. Vou pegar o vilão, abriu a câmera. Pegamos, prendemos o vilão. A gente é muito bom, filho. Prendemos ele. Tu viu que legal? Que a gente prendeu o vilão, filho. Gostou? Vamos continuar jogando. Ó, pegamos a chave. E agora a gente salvou o banco que estava sendo roubado. Por que eles estão correndo? Ah, é o Charada? Vamos pegar o Charada. Ai, derrubou o Enzo, o Batman Enzo. E o Duas Caras vai fugir com o Charada. E o Clayface tá lá rindo da nossa cara, filho. Que malvado! Ah, a gente jogou um localizador nele, agora a gente pega ele. Legal, né? Então tá, meu filho. Vamos terminar o videozinho, pai? Diz assim, ó. Obrigado e dê um joinha, por favor. Diz assim. Diz, filho. Eu quero brincar. Nós não vamos jogar mais, a gente só vai terminar o vídeo. Fala assim, fala lá pra câmera, lá a câmera tá filmando. Diz assim, ó. Muito obrigado, dá um joinha aí, por favor. Fala, pai. Fala, filho. Fala pra ajudar o pai. Fala, amado. Não quer falar. Então tá, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado. Quis mostrar meu filho pra você jogando uma brincadeirinha. Primeira vez que a gente joga esse jogo juntos.
Eu espero que vocês tenham gostado disso aí. É uma coisa especial, eu não vou acostumar a trazer meu filho sempre. Então, muito obrigado por esses 50 mil. Muito obrigado mesmo, tá? Beijo do colono. Bye. Vamos jogar mais, né? O Batman quer montar o carrinho dele. Ele quer montar o carrinho dele, hein? Quer montar o carrão pra ele dirigir pra pegar o vilão, né? Vamos lá na Batcaverna pra ver o que acontece.